Vamos lá, gente, mais um vídeo agora sobre a direção hidráulica do Palio, Siena, os outros carros da linha Fiat que usam essa bomba da direção hidráulica aí. O problema aqui, gente, é o seguinte: o carro com óleo tudo certinho, óleo no nível, tá? O reservatório perfeito, né? Porque o reservatório, muita gente sabe que o reservatório, ele quando fura a peneira, o óleo fica rebolando dentro do reservatório, mexe muito e dá aquele barulho, né? Aquele barulho que parece que a direção tá chorando. Estressa para um lado, estressa para o outro e aquele barulho feio, né? Que parece que está sem óleo. Então aqui, pessoal, é só uma limpeza mesmo, sabe? Só para ajudar aí o pessoal que tem dúvida nisso aí, na direção hidráulica, que acha que tá com defeito, que a bomba tá com defeito, que a bomba não presta mais. Aqui é o seguinte, pessoal, eu tirei a bomba, aqui é a bomba. Aqui o que prende ela lá são 3 parafusos pela frente e um parafuso por trás, tá? Dá um parafuso por trás, um aqui que vai numa arte, que vai ligado no suporte, e mais 3 pela frente. Você chegou lá, tirou a correia do hidráulico, tirou os 3 parafusos da polia, tira aqui na frente, tira atrás, é facinho, gente. Tirou as mangueiras. Aqui vai essa mola. Vou tentar aqui filmar bem certinho para vocês, que eu tô segurando com uma mão e filmando com a outra. Aqui já é noite, entendeu, pessoal? Então por isso que tá meio escuro assim. Vai essa mola que eu coloquei e vai essa válvulazinha aqui, ó. Essa válvula, ela vai desse jeito, gente, aqui, ó. Desse jeito aqui. Tá? O que acontece? Vou tirar aqui para vocês verem. O que acontece é que aqui tem uma peneirinha aqui na frente, não sei se dá para vocês enxergarem, ó, uma peneirinha que cria uma sujeira aí na frente. O óleo está muito sujo, o óleo muito rodado, nunca foi trocado, então cria uma sujeira. Aqui eu já limpei, mas estava pretinho aqui assim, ó, nessa peneira. Eu já limpei. Então o que acontece? A sujeira fecha essa peneirinha e acaba fazendo aquele barulho de gato miando o tempo todo. Então qual é o procedimento aqui? Desmonta, tira a bomba do lugar, tira essa porca aqui, essa porca vai aqui, o tubo, vai um tubo rosqueado aqui com uma porca oca aqui na frente. Você vai tirar aquele tubo, vai tirar essa peça e vai tirar essa mola junto com a válvula, tá? Tirou, fez a limpeza aqui na peneira, olhou aqui dentro, não tem mais sujeira, tudo certinho, não precisa desmontar toda a bomba, tá? Dá para fazer, é um procedimento muito rápido. Tirou, montou, vai a mola, vai a válvula. Aqui é só para vocês entenderem, tá, gente? Daqui a pouco, como eu tô filmando com uma mão e fazendo com a outra, não dá para eu fazer tudo certinho. Ó, encaixou, vai aqui essa porca oca, enrosca ela aqui e monta a bomba no lugar e põe as mangueiras e os parafusos, ó. Enroscou aqui. Aqui, gente, bomba no lugar já montada, tá vendo? Meti uma correia nova também, bomba montadinha, sem nenhum barulho.
saiu aquele barulho de choradeira, parecendo que a direção hidráulica está sem óleo, ó. Limpeza feita, ó. Ficou certinho. Serviço muito bom, tranquilinho de fazer. Espero que vocês tenham entendido. Um toque aí pra vocês: quando você fizer esse serviço, gente, troque o óleo também. Compre pelo menos 1 litro de óleo, 2 litros de óleo para limpar todo o sistema. E meta óleo novo, ó. Aqui, ó, óleo novo no sistema, paradinho lá, como manda o figurino, tudo certinho. Motor silencioso, já estercei a direção para um lado e para o outro, não faz barulho nenhum. Tudo ok, maravilhoso. Aí, gente, quem gostou do vídeo, quem gostou do toque aí, dá um like, dá uma força aí no meu canal. E até o próximo vídeo. Valeu!